E aí, pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Sejam bem-vindos para mais uma videoaula. Vamos continuar o desenvolvimento do nosso formulário gráficos, onde a gente filtra a segmentação de dados através da opção selecionada na ComboBox e automaticamente carregamos os nossos três gráficos para o formulário. Neste vídeo, a gente vai acrescentar mais uma opção de filtro que se refere aos meses. Mas antes de a gente começar a trabalhar, se você está acompanhando esta videoaula sem acompanhar toda a série, é preferível que acompanhe todas as videoaulas, para que você consiga entender mais facilmente os procedimentos deste vídeo. Eu vou deixar abaixo deste vídeo, na descrição, o link para a lista completa de aulas de desenvolvimento desta planilha de fluxo de caixa. Siga o link e inicie a partir da videoaula 1, que você vai aprender a trabalhar de forma avançada com as suas planilhas Excel aí no decorrer desta série. Eu vou deixar também na descrição deste vídeo o link para o site do canal, onde você pode estar adquirindo toda a coleção de planilhas do canal, planilhas com códigos das videoaulas e também algumas planilhas prontas. Recados dados, hora de trabalhar. Então vamos lá. A gente vai também dar uma personalizada no estilo da nossa multipage. Mas de início, vamos colocar mais uma combo box aí referente aos meses. Eu vou selecionar a minha combo box subconta. Pressiono a tecla Shift, clico sobre os objetos que eu quero copiar, Ctrl C, Ctrl V, e vou colocar onde eu desejo os dois objetos. Os meses pode ser uma combo box mais pequena. Aqui vamos mudar, botão direito, propriedades, caption, vai ser agora meses. Agora não me recordo se meses tem acento ou não, mas enfim, pessoal, se tiver acento vocês coloquem, eu não me recordo agora. Meses, vou mudar a combo box para ser mês, o name dela. Vamos colocar assim, que mês eu acho que tem acento. Mês, assim fica correto. Já podemos mudar um pouco a posição dessa subconta. Ok, já temos a cmês. Agora a gente precisa carregar a nossa lista de mês que a gente tem na nossa tabela de saídas, os meses que a gente vai ter nesta tabela dinâmica. Vamos utilizar esta lista mesmo para carregar lá para a nossa combo box. Voltando no formulário, a gente vai reutilizar o código que a gente já tem para carregar as contas. Deixa eu dar uma melhoradinha aqui no layout do meu formulário. Então, cliquem sobre o formulário, duplo clique. No evento Initialize, a gente tem o procedimento Cal Carregar Conta. Então, a gente vai reaproveitar estes códigos. Por isso que eu falei, pessoal, precisa acompanhar toda a série. Clique com o botão direito, definição. Então, copiem esta sub inteira até o end sub. Ctrl C. Desce lá no final dos códigos, Ctrl V. Agora vai ser carregar meses. E o nome da nossa combo box. Deixa eu ir lá pegar o nome da combo box para vocês entenderem certinho de onde eu estou pegando. Botão direito, propriedades, cmês. Ctrl C. Vou lá no final, lá onde eu estou trabalhando com a minha função com a subcarregar meses. cmês.clear para limpar a lista. E esta linha não vai ser 4, porque a gente vai carregar a partir da linha 10. Então, selecionem agora a linha 10. Ó, linha 10, para não restar dúvida. A linha a partir da qual eu vou verificar as contas. Como ele entra dentro do loop e já coloca a linha mais 1, eu vou começar a carregar a partir da linha 11. Mas a linha 11 tem o vazio. Depois a gente vai colocar uma opção para retirar este vazio. Também tem um truquezinho aqui, galera, para a gente colocar esse vazio lá na última posição. Então, cliquem sobre a célula da tabela dinâmica onde tem vazio, clique com o botão direito e vão nesta opção, a mover para o final. E bingo, lá está o vazio na última posição. Também posso ir alterando depois aí, colocando os meses em sequência, caso eles não estejam na posição correta. Ok, já sabemos que vamos carregar a partir da linha 11, mas agora não é da planilha 3, porque a minha tabela saídas
É a planilha 5, perceba o nome interno do VBA. Planilha 5, eu vou carregar da tabela saída. Vamos aí detalhe por detalhe, porque às vezes um detalhe que a gente esquece, o pessoal não consegue acompanhar. Já vou trocar a C conta agora por C mês e planilha 5, planilha 5, planilha 5, de acordo com a linha que o loop estiver percorrendo, que é esta condição. Ele vai ficar correndo o código dentro deste loop até encontrar uma célula vazia. No entanto, não é a coluna 3 onde eu tenho meus meses. Vamos ver qual a coluna onde eu tenho os meses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Coluna 15, onde eu tenho os meses. Alterar. Coluna 15. Já estamos carregando os meses, mas eu não quero carregar este vazio e nem o total geral, porque ele vai ir este loop até encontrar uma célula vazia. Se eu deixar o meu código como está, ele vai carregar o vazio e o total geral. Então estes dois carinhas aqui eu não quero. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma condição if. Eu copio esta parte do código, Ctrl C. E coloquem assim, if se planilha 5 na linha que estiver percorrendo o loop na coluna 15 for menor maior. Apertei a tecla Shift e o menor e o maior ali para colocar aqui no meu código. Se for diferente, abro aspas, then, então, e vou colocar o endif após esta linha, que é o add item, que coloca as opções lá na combo box. E dentro dessas aspas duplas eu vou colocar que eu quero que carregue somente se for diferente de vazio. Então copio esse texto aqui, colo dentro dessas aspas duplas. Cuidem para não deixar espaço, galera, entre as aspas. Copie esta parte do código e agora coloque aqui end. E também quero que seja diferente de total geral. Se for total geral, não carrega. Agora dentro dessas aspas, vou colocar que eu quero que seja diferente de total geral. Bingo! Já está pronto o nosso procedimento para carregar os meses para a combo box cmês. Copie esta parte da sub, Ctrl C, duplo clique no formulário, call, carregar meses. Beleza? No entanto, aqui ainda tem um problema. Por exemplo, eu vim aqui e filtrei. Esse aqui ficou só novembro. Então, antes de eu carregar a minha lista de meses, eu preciso limpar todos os filtros das minhas tabelas dinâmicas para que a minha lista de meses ela fique completa lá na minha combo box. Então, a gente já tem um código que faz esta tarefa. Aqui na C conta. A gente vai pegar estas duas linhas aqui, ó. Ativamos a planilha 5, Ctrl C e limpamos todos os filtros. Então, antes de carregar, a gente vai executar. Ativamos a planilha 5 e limpamos a tabela dinâmica aí, como está clear all filters, vai limpar todos os filtros das tabelas dinâmicas. Podemos testar. Salvem as alterações. Vou deixar em alimentação. Quando eu abrir o meu formulário, como o código está no evento initialize, precisa limpar os filtros. E olha lá atrás, tudo limpinho, limpou os filtros. E a nossa lista de meses já está aqui, ó. Show de bola. Certinho, setembro, outubro, novembro. Deixa eu ver se era somente esses três. Certinho, show de bola. Não precisamos criar outra lista separada para carregar a nossa lista de meses. Agora a gente precisa colocar os códigos que vão fazer o filtro na segmentação de dados referente a data, deixa eu colocar a subconta para cá, referente à data, então ele vai filtrar a data na nossa segmentação e vai selecionar o mês que a gente escolher lá na nossa combo box. A gente precisa colocar estes comandos. Vai ser o mesmo procedimento da C subconta. Então, duplo clique sobre a C subconta e selecione todo o código dentro da C subconta até o final do sistema de tratamento de erro. Ctrl C, dentro da
CMs, Ctrl V. Se você não acompanhou a videoaula anterior, ou as videoaulas anterior, acredito que as últimas duas a gente fez esse procedimento, você não vai ter esses códigos que a gente escreveu. Então precisa seguir aí a sequência de vídeos para você conseguir acompanhar esta videoaula. Upar o vídeo aí e copie estes comandos que você está vendo aí na tela. Vou passar até devagar aqui para você conseguir visualizar. Para que funcione, a gente precisa fazer algumas adaptações. Já podemos trocar a C subconta por C mesmo. Ctrl V. E agora a gente não vai manipular a segmentação de dados subconta 1. A gente vai mudar, vai manipular a segmentação de dados referente à data. Ah, mas eu não sei como pegar o nome. Botão direito, configurações de segmentação de dados. Está aqui, ó, segmentação de dados data. Ou a gente pode fazer assim, ó. Eu deixei uma opção filtrada, vou em gravar macro, vou só colocar aqui segue, ok. Cliquei para limpar o filtro, parar a gravação, Visual Basic, ou também poderia ir aqui, ó, macros, ó, a segue que eu fiz, ó, tá aqui, ó, as macros que eu gravei. Vou clicar em editar. Está o código, a nossa segmentação de dados referente à data. Posso copiar esta linha inteira. Ctrl C, lá no gráficos, na minha CMS, eu vou trocar esta linha de código por a linha de código que a gente gravou. Vamos salvando as alterações. Agora não é I10, vamos ver onde estão nossos meses. Está na célula O10. Não altere a coluna correta. O10. Nesta parte ele vai localizar a última linha com dados e eu preciso mudar aqui a segmentação de dados. Segmentação de dados, data. Beleza, vamos ajustando. Percebo que depois que você tem os códigos, fica fácil você aplicar aí a outro objeto, outro procedimento. O continua sendo planilha 5, no entanto, agora é a coluna 15. Ah, mas da onde surgiu esta coluna 15? Vamos lá olhar novamente. A gente já viu quando carregamos os meses. Mas vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esta é minha coluna 15. Eu vou verificar na linha ativa, a partir da linha 11, na coluna 15, se for diferente do meu texto, que é o mês que eu selecionei na minha CMS, eu vou ocultar esta opção. Eu coloquei conta, mas não precisa ser conta. Poderia ser aí o mês. Então, esse nome aqui não importa, pessoal. Este conta vocês poderiam mudar para mês. Até vamos mudar para não dar confusão. Mês, mês, e aqui vou colocar dentro do parênteses mês. E vai facilitar o entendimento de vocês. Salva as alterações. Ah, esta linha 11. O que que é esta linha 11? Por que que eu coloquei este abençoado deste 11? É a partir da primeira célula que contém os meses. Primeira linha. Cabeçalho, linha 10. Linha 11, eu tenho minhas opções. Já começo a ter as opções aqui na tabela dinâmica. Então, por isso que eu coloquei linha 11. Se a tabela dinâmica de vocês estiver fora, não estiver na linha 10, vocês vão olhar o cabeçalho, vão descer uma linha e vão colocar este número dentro do which, antes do do, que percorre. Então, esta parte do código percorre opção por opção, linha por linha, lá da minha tabela dinâmica, e vai comparando se o mês é igual ao texto que a gente selecionou na nossa CMS. Se for diferente, ele vai ocultar. Caso contrário, vai para a próxima linha. E no fim, a nossa function, a nossa subcarregar gráfico. Salvem as alterações e vamos testar. Eu já tenho minha lista de meses, quero ver referente a setembro. Vamos ver lá atrás se está setembro. Sim, olha lá. Nos gráficos, filtrou certinho. Quero ver referente a outubro. Mas eu clico aqui ainda para limpar, ele não limpou meu filtro. Então, ele teria que ter limpado
e trazer todas as opções. Vão lá na C conta e copiem esta condição if que a gente colocou. Ctrl C. Na C mês, após one error, go to error, Ctrl V. No entanto, agora eu vou mudar o nome da combo box. Então, se o mês for igual a vazio, se C mês for igual a vazio, não tem nenhuma opção selecionada, eu ativo a planilha 5, mas eu não vou limpar todos os filtros. Eu vou limpar somente a minha segmentação de dados data. Então, eu vou trocar esta linha. Ctrl C, Ctrl V. Salva as alterações e vamos testar. Percebe que moleza que é quando a gente vai reaproveitando os procedimentos. Depois que você entendeu o procedimento, funciona tudo show de bola. Ok, tenho só o setembro, mas quero ver todos os meses. Limpei o campo meses. Bingo, lá está, todos os nossos dados. Agora vamos fazer um filtro. Quero ver a alimentação no mês de setembro. Foi tudo em setembro. Vamos ver outubro. Não teve nada. Novembro, não teve nada. Então a alimentação só teve em setembro. Então agora eu tenho mais uma opção de filtro. Posso ver também o mercado. Então agora a gente tem três opções de filtro para o nosso gráfico. Se eu retirar aqui e limpar o setembro, não, ele deixa mercado em todos os meses. Mas mercado teve somente aí no mês aí, eu acho, de alimentação que teve em setembro. Limpar todos. Se eu pegar o primeiro campo, limpa todos os filtros e retorna todos os dados para o nosso gráfico. Eu quero ver em novembro. Novembro, todas as contas. Se eu desejo ver uma conta especial, lembra que a gente colocou uma função aqui na conta, que quando eu limpo aqui, eu limpo todos os filtros. Então eu perdi o meu filtro de meses. Eu preciso, por exemplo, aqui selecionar, deixa eu ver qual outra conta que a gente lançou. Cadê ali atrás? Produto de higiene, empréstimo, vamos ver manutenção. Manutenção. Manutenção eu tive somente em novembro. Está aí, galera, show de bola nosso formulário com os gráficos dinâmicos aí sendo carregado automaticamente. Vamos ver quanto tempo temos de vídeo. 18 minutos. Para finalizar esta videoaula, vamos colocar uns códigos para dar uma personalizada nessa nossa multipage. Vocês vão gostar deste procedimento. Vou dar um duplo clique sobre o formulário. No evento Initialize do formulário, eu vou referenciar a minha multipage. Multipage 1, que é o objeto VBA que a gente colocou para colocar várias páginas. Ponto style, que é o estilo. Vai ser igual, percebo que ele apareceu três opções. Então eu quero que aquele menu onde aparece lá saídas e entradas, ele fique no formato de botão. Salve a alteração. Vamos executar para vocês verem a diferença. Ó, ficou como se fosse um botão de comando para mim mudar de página. Eu quero mudar a cor desse texto dentro aqui deste botão de comando. Como que a gente vai fazer? Já vou pegar a cor. Vamos colocar, deixa me ver, a cor azul. Eu vou pegar na conta mesmo. Clico no botão direito, propriedades, vão em Forward Color e cliquem sobre azul que vocês desejam. Copie estes caracteres que identifica a cor azul, Ctrl C. E lá no evento Initialize do formulário, novamente multipage 1, ponto for color vai ser igual à cor que eu colocar aqui para vocês. Então esta vai ser a cor do texto. Vamos ver o que vai mudar? Agora não me recordo se é o texto ou se é a borda. É o texto, mas ele ficou quase na cor que estava preto ali. Então vou mudar, deixa eu pegar outro azul. Vamos pegar outro azul aqui. Forward Color. Deixar este azul aqui, o que vai aparecer. Copie a identificação da cor. Ctrl C. E vamos substituir esta cor.
Vamos ver agora se vai ser perceptível. Agora sim, ó. Mudei o texto lá do saídas e do entrada. Na sequência, eu quero colocar uma borda nessa minha multipage. Como que a gente vai fazer isso? Já vamos pegar a cor também. Depois a gente coloca a cor preta de volta nesse aqui, só para a gente pegar as cores, para vocês aprenderem. Botão direito, propriedades, for color. Eu quero deixar, deixa-me ver, neste verde. Deixamos neste, depois a gente vê se ficou legal. Copie a definição da cor, Ctrl-C. Novamente vou colocar multipage, um ponto, back color. Vai ser igual à cor que a gente definiu. Deixa eu ver se vai ficar legal, senão a gente muda. Até que fique legal. E bingo! Olha, lá está. Agora está no formato botão. E a nossa multipage ficou com essa barra superior aqui, a dela, em verde escuro, ou a cor que vocês vão colocar. E a linha aqui que faz o contorno dela, a gente mudou também. Dá uma aparência melhor e mais profissional pro formulário. Vocês podem fazer aí outras alterações e também referente à cor. Deixem na cor que vocês desejam. Eu sei que vai surgir a dúvida também. Ah, professor, mas eu quero mudar o preenchimento dentro da multipage, em cada aba da multipage. Pelo menos eu até o momento não sei como fazer. Não dá para a gente dizer que não tem como, porque sabe como é a tecnologia. Quando a gente vê, alguém conseguiu fazer aquela opção. Mas até o momento, eu não sei como mudar esta cor aqui de fundo, somente de uma página e da multipage. Então isso aí, galera. Mais algumas dicas para vocês aplicarem sobre as planilhas Excel VBA de vocês e deixarem os formulários mais personalizados. A gente pode colocar também isso lá no nosso formulário de cadastro. Então agora vocês copiam essas três linhas, Ctrl-C, no formulário controller, no evento initialize, Ctrl-V. Vamos ver como ficou a aparência deste formulário. Ah, ficou legal. E vocês vão ajustando o layout para a forma que vocês acham aí que ficou melhor aí o procedimento para vocês. Vai da criatividade de vocês. Sabendo utilizar os comandos e trabalhando com a programação, boa parte vai ser a criatividade. Se você não tiver criatividade, no primeiro problema que surgir na sua frente, você já vai desistir. Ah, eu esqueci de mudar o texto de volta para o preto, lá no nosso gráfico. Ah, eu já tinha deixado em verde, mas vamos deixar em preto, para ficar igual aos demais. Agora sim. Show de bola, galera! Funcionando aí 100% nosso formulário referente ao gráfico de saída. No próximo vídeo, a gente vai apenas copiar esses objetos e os procedimentos e adequar para as entradas de caixa. Mas está funcionando aí, show de bola, galera! Pessoal, vamos finalizar esta videoaula por aqui. Se vocês estão gostando do projeto, achando as videoaulas interessantes, deixe o like na videoaula, se inscrevam no canal. Eu vou agradecer muito a participação de vocês em nossas comunidades. E até a próxima videoaula.